bolas. Não, eu choro para tirar a poeira do meu olho. Sai já daí ou sua mãe vai se aborrecer com você. Ah, mas a minha mãe faz isso. Logo que ela vê água, ela mergulha imediatamente. Mesmo num pântano? Sim. Agora já não saio daqui. Tem certeza? E se eu fizer cócega? Não consigo sentir nada. Minha pele é forte e grossa. Tão forte quanto madeira? Exato. Muitos pensam até que sou um tronco de árvore. Uau! Bolas! Aí vem aquele pássaro outra vez. Por que está se escondendo? Tronco de árvore não tem medo de pássaros. Não tenho medo. Só não quero ter pássaros em cima de mim. Oh, não. Já sinto uma dor de cabeça chegando. Se não parar, acho que vou lhe bater com a minha capa. Você falhou. Mas foi embora. Da próxima, eu lhe como. E como você vai comer ele? Com estes. Uau, você tem muitos dentes. É por isso que eu sou um tronco de árvore malvado. Mentiroso. Tronco de árvore não tem dentes. Espera, espera! Um animal de perna curta, pele dura, uma longa cauda de mandíbulas enormes, cheias de dentes? Já sei o que você é! Você é um crocodilo! Puxa vida! Como é que você adivinhou?